Olá, meus bons! Sejam todos muito bem-vindos, aqui é o Dog. Vim trazer para você mais um tutorial aí de ARC, como você pode corrigir problemas de arquivos corrompidos no seu ARC Survival Evolved, tá? Isso é muito sério e é muito importante que você preste atenção, porque isso acontece muitas vezes, tá? Eu recomendo para você assistir todos os outros vídeos que eu já coloquei aqui de problemas técnicos do ARC, que pode resolver todos os seus problemas também, tá bom? A primeira coisa que você vai ter que fazer, tá, para corrigir o problema de arquivo corrompido do ARC, não adianta, já vou te falando de antemão, que não adianta você vir aqui no botão direito, em propriedades e ir aqui em atualizações, não vai adiantar você vir aqui e corrigir arquivos do sistema pela Steam, porque eu já fiz esse procedimento e não adianta, tá? Se o ARC estava funcionando no seu PC e parou de funcionar por arquivo corrompido, a única coisa que você pode fazer é usar um programa que eu chamo de buraco negro. Por quê? Ele é um triturador de tudo, tá? Você vem aqui na sua internet, você vai digitar aqui no Google aqui, ó, Revo Uninstaller, tá? Você vindo aqui no Revo Uninstaller, você vai baixar o programa do Revo Uninstaller, tá bom? Que ele é grátis. Eu já tenho ele baixado aqui, tá? Revo Uninstaller, certo? Cuidado com esse programa, muito cuidado com esse programa, porque ele deleta tudo, tá? Que tem no seu PC, certo? Eu recentemente já fiz esse procedimento, tá? Eu já deletei todos os arquivos do ARC. Como é que você vai fazer? Um exemplo aqui, tá? Por exemplo, aqui eu vou utilizar o Deasley como exemplo, porque eu já fiz o mesmo procedimento com o ARC. Você vem aqui no Deasley, você vai colocar aqui para continuar, tá? E vai ter a opção para você aqui. Vai ter a opção para você aqui, ó. Coloquei continuar. Você vai fazer o mesmo procedimento pro ARC, tá? Vai aqui executar e vai analisar o que você pediu, desinstalando, né? Demora um pouquinho mesmo, tá? Porque que acontece? Ele vai pegar tudo que tem Deasley no nome do seu computador, tá? Ou tudo que tem de ARC no nome do seu computador. Você vai clicar aqui depois em avançado e verificar, tá? Ele vai fazer uma varredura de tudo, arquivo corrompido, tudo que tenha com relação ao ARC no seu PC, tá? Você vem aqui selecionar tudo e excluir, tá? Você vai aqui, né? Você vai fazer, vai também desinstalar pela Steam, também mesma coisa, tá? E depois você vai baixar o ARC novamente, tá bom? Pela Steam, obviamente, tá? Se esse procedimento não te ajudou a corrigir o problema de arquivo corrompido do ARC, você pode comentar aí embaixo e descrever o seu problema, que eu vou estar te ajudando, beleza? Ativa seu sininho aí e fique atento para todos os vídeos e tutorial de corrigindo problemas técnicos em games, tá bom? Pode ser que ajude você ou algum amigo, tá? Valeu demais, ativa o sininho aí. Qualquer coisa pode comentar aí, beleza?